No prédio da saúde, é a letra E. Bom, uma forma que é o que eu uso também é através do circular, que ele tem ali no, na estação mesmo, e ele é um meio de transporte de graça. Tem, acho que de 10 em 10 minutos tem. Eu já comi em vários lugares, o que eu mais gosto é a taberna, porque além dos lanches serem baratos, eles têm uma laminuta que é muito boa, e o cachorrasco deles, que é muito grande, é um preço bem acessível. Então, tipo, é um lugar que é próximo do centro onde eu estudo, e é muito barato. Eu também gosto do RU, mas daí depende do que tu quer, se vai pagar com cartão, com dinheiro, tem várias opções. Eu acho que os bichos têm que ter consciência de que a universidade é muito importante para o futuro deles, para a vida deles, e que as faltas, tu faltar muito, vai acabar comprometendo um pouco do teu aprendizado e da tua imersão na faculdade. Às vezes nas provas tu sente a dificuldade por ter faltado uma aula específica que acaba comprometendo o teu futuro durante o semestre. Bom, eu procuro sempre estar participando de eventos e buscando temas e palestras que tenham a ver com as relações internacionais. Com o livro dá para ficar uma semana e tu pode renovar o teu aluguel no site da biblioteca e lá também.